CCL Brasil, aqui na La Música. Vamos passar então para a nossa jurada, Wes. Vamos lá, boa noite novamente, Wes. Boa noite. E é isso aí. Wes, fala a sua nota da noite para a segunda apresentação da nossa candidata Riley. A Riley, ela apresentou uma música super difícil da Adele. E assim, é claro que a princípio também ia enfrentar um monte de problema, porque a Adele, ela tem várias características que fazem com que a música dela seja somente dela, em relação à voz, propriamente. E o Michael, ele escolheu essa música e também, claramente, enfrentou esse problema. Mas, no começo, foi muito bom, mas no final, devido a esses problemas de tentar mais ou menos igualar o tom do playback à voz dele, ele foi um pouco infeliz. O meu critério de avaliação, eu dou 10 para todos. E daí, claramente, eu vou diminuindo pontos a pontos. Então, cada erro eu vou descendo. Então, não é questão que eu seja boazinha, mas é questão dos erros que eu identifico na canção e na voz. Hoje, eu vou dar 8 para a Hillian, devido a não ter alcançado as notas essenciais para que a música seja identificada. Então... Ok. Então, mais uma nota agora do nosso candidato Wes. Agora para Andy Wes. Qual é a sua nota para Andy? Como eu havia falado antes, ela tem a voz super sutil, a leveza. E quando ela falou que ia cantar a Nora Jones, eu praticamente me deu um alívio, sabe, em relação ao casamento da voz dela com a canção. Então, ela realmente foi muito melhor na segunda canção. Eu vou dar um 8 para Andy, justamente pelo casamento. Ela não foi feliz devido a algumas técnicas também, em relação à afinação, mas é porque a música também é dificultosa, né? Certo. Ok. Mais uma nota aqui do nosso jurado Wes. Agora, Wes, qual sua nota para a nossa candidata que cantou a sua segunda música da noite, Rina? Bom, eu faço das minhas palavras do Guilherme as minhas. Em relação a técnica vocal, o peso vocal da Rina é sensacional. E uma coisa que ela realmente preservou, que é a True Love, ela respeitou literalmente o significado da música, que é o amor verdadeiro. Então, assim, o casamento da sua voz com a True Love, que particularmente eu não tinha ouvido uma mulher cantar tão bem essa música, foi muito feliz, isso que a voz dela cristalizou na canção. Então, 10 para ela hoje. Então, é isso. A última nota, então, para a nossa candidata Mila. Eu tinha procurado uma palavra para a Mila, que era superação, né? Mas agora é superação ao quadrado, porque essa menina cada vez ela vem melhorando, e na segunda música ela foi particularmente muito feliz. Só que eu senti muita falta do vibrato. A Leona Ellis, que é a cantora dessa música, ela usa muito do vibrato para enfeitar as particularidades da música. Então, assim, a partir desse fato que eu senti falta do vibrato, isso prejudicou muito a canção por inteiro. Mas, em compensação, ela veio se superando muito
E a nota dela é 8. Ok. Então, galera, uma salva de palmas para o nosso jurado, Wes. CCL Brasil, aqui na La Música.